esse alguém que te preocupa tanto conhece mais você do que você mesmo. Esse alguém que te preocupa tanto te conhece no profundo. Esse alguém que você ama tanto, que você quer tanto que esteja do seu lado, tem o mesmo amor, na mesma intensidade por você. E você vai acalmar em Deus, porque Deus está no controle disso. Então não se desespera. Tire todos os pensamentos contrários. Entenda que Deus é na sua vida. Entenda que aquilo que Deus faz é perfeito. E esse alguém que você ama tanto vai te ajudar, vai te amparar, vai te amar, vai ser fiel, estará com você nas horas mais difíceis. Porque é muito fácil você provar amor na hora que você está na bonança. Mas na hora que você está na dificuldade, quem ama fica. Não abandona, não despreza. E o momento da maior dificuldade da tua vida, essa pessoa que você ama tanto estará do teu lado, cuidando de você, te amparando, sendo seu braço forte, mostrando para você, através das atitudes e daquilo que sabe, daquilo que você está vivendo, que ela te ama incondicionalmente. Então você vai acalmar. Essa pessoa conhece mais você do que você mesmo. Essa pessoa vai te dar um crescimento tão grande espiritual, vai te dar um crescimento tão grande intelectual, emocional, que você não vai nem acreditar. Você vai achar que você está vivendo um sonho, sabe? Então acalma o seu coração, porque Deus sabe o que faz. E todo esse processo que você está vivendo, todo esse processo, Deus tem propósito com ele. Deus tem propósito com ele. E diante de tudo que você está passando, Deus manda dizer para você: eu vou trazer essa pessoa para o seu cenário, que será o seu maior amparo. Será, sabe, a sua fortaleza, Deus no centro e essa pessoa te ajudando. Te ama muito. Então você vai acalmar. Você tinha perguntado para Deus: Senhor, será que me ama? Será que tem o mesmo sentimento? Eu preciso de resposta. Eu estou me sentindo inseguro e insegura. Ama e ama muito. Incondicionalmente. É uma união que Deus está fazendo. É uma união que Deus fez. Não tem como dar errado. Então Deus manda dizer para você: acalma o seu coração em mim. Porque diante do que você vai passar, do que você vai viver, do que está por vir, essa pessoa será tudo na sua vida. É ela que vai te levantar das cinzas e do pó. E eu estarei junto. É Deus em primeiro lugar, mas essa pessoa será um anjo na terra para te ajudar. E você vai acalmar e confiar nele, tá? Então a resposta que você tanto pediu, que você tanto queria saber, né? Você queria um direcionamento de Deus. O que que eu faço? Será que tem resposta? Será que Deus está mandando te entregar? Acalmar o seu coração, tá? Não pense você que não tem amor, porque existe. E o amor verdadeiro, irmãos, ninguém destrói. Quando o amor é verdadeiro, ele prevalece, ele permanece. Ninguém destrói o amor verdadeiro. A pessoa pode ir buscar ajuda no inimigo, fazer amarração, sabe, fazer adoçamento. O que o máximo que ela consegue é segurar a pessoa fisicamente do lado dela. Mas o amor, nem a magia buscada no inimigo consegue. Não consegue colocar amor no coração do outro, quem coloca é Deus. E quando Deus coloca o amor no coração do outro, não tem quem destrói. Não existe nada que destrói o verdadeiro amor. Então Deus manda dizer para você: acalma em mim. Acalma, porque eu sei o que eu estou fazendo, sei como estou te conduzindo, aonde vou te levar, e sei o que vai acontecer na sua história. E Deus vai aproximar, porque é propósito dele. E diante dessa situação, essa pessoa vai ser tudo para você no momento da sua maior dificuldade. Então tem um processo que você vai viver mais para frente, que Deus tem propósito com isso. É um processo que Deus vai criar, uma situação que Deus vai criar para unir. E dentro dessa união, você não terá dúvida. Você não terá dúvida. Então faça o que é correto. Seja íntegro aos olhos de Deus. Ame de verdade. Manifeste esse amor. Porque Deus manda dizer para você: o que você vai viver é uma reciprocidade.
O amor é uma via de mão dupla. Você dá, você recebe. E o que Deus tem para você é uma reciprocidade, que é o que você vai viver agora. Então, alegre seu coração em Deus, tá? Você não está amando sozinho e nem sozinha. Aquele coração lá te ama também. E conhece você melhor do que você. Então, toma posse dessa palavra e que Deus te abençoe.